Fala aí, galera do YouTube, tudo bem com vocês? Eu vou começar de novo a gravar jogando GTA, porque no jogo antigo que eu tinha baixado ele não era completo e ainda por cima saiu todo bugado nos vídeos que eu gravei. Eu gravei uns 2, 3 vídeos aí e mesmo assim ficou uma bosta. Eu sei disso. Aí eu vou começar de novo, mas dessa vez eu vou aparecer para vocês jogando aqui no meu PC completo e dublado. Espero que vocês gostem. Roda a vinheta. Mano, tem muito tempo que eu não jogo aqui, tá? Muito tempo mesmo. E também desculpa a minha qualidade, é porque eu tô gravando no meu celular e gravar à noite realmente é muito péssimo. Vamos começar um novo jogo. Galera, pra não ficar tão grande, eu vou fazer uma missão a cada vídeo, tá bom? Mas logo logo é uma promessa que eu vou. Como é que se diz? Que eu vou fazer mais missões num vídeo só, entendeu? Pra ir mais rápido. Vamos ver lá, se consigo. After 5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl is sweet. What's up, sweet? What you want? This mama. She's dead, bro. Gráfico, mano. Mano, eu lembro quando eu jogava esse jogo na Lan House. Na Lan House. Passenger, esse show us your hand. CS. Mano, muito tempo, muito tempo. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. Vamos pular cutscene pra não demorar tanto. Pegar a bike. Parece que o jogo proporciona que os caras ficam na frente de propósito, só pra você cair. Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up. Vamos lá, primeira missão, Big Smokes. Era tão bom e ruim ao mesmo tempo que quando ele bota a mão assim na cabeça, realmente parece que ele tá tocando, mas não tá. Mas o jogo em si. You picked the wrong house, fool! Hey, hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! Porque na Lan House, CJ. Antigamente R$ 1 era o. Oh my dog! What's up? Hey, baby. You okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your mom. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You want to drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke.
You know me. It's not cut. Keep the value and keep it real. I've missed you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Ballers! Drive by! Incoming! Get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a balas. Bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead. Não querendo nos atrapalhar, mas como nós somos bons em jogando qualquer jogo, né? Chico, eu mato. Take you back some, huh, CJ? Yeah. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. How I get so bad? I thought this was family's turn. Yeah, it's Temple Drive family. We don't roll with them no more. Os caras querem saber que os caras querem matar eles, ver eles correndo, olha. Eles andam tipo normal. Tipo normal, assim. Ah, tô dando tranquilo, se for. Tipo, dane-se. Que eles querem atirar. Move it! Shit! A baller's car is onto us! Split up! Keep up, motherfucker! Deixa eles na frente pra. E. Dar o pique. Porque o passe deles, meu Deus do céu. You just a liability, CJ! Para vocês terem noção, eu tô andando com Why you bother coming back? E aqui tá, e tá dizendo que eu tô muito distante, muito distante. Straight back into the game, right, dog? Vai entender, né? Vai entender. Was it this bad before you left? Mas fazer o que é o jogo. East Coast got you all thinned out, home. Missões assim realmente é muito chato. Vamos fazer o que tem que fazer. Senão eu não concluo o jogo. Só os caras estão muito chato, tem que ter muito chato. Move it, CJ! You're embarrassing us, nigga! Corre. Depois que os caras já como. I gobbled them motherfuckers, though. Sold them niggas who's gangster. Rider, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia. And get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Esse ride é muito desgraçado, mano. Muito desgraçado. Bom, vamos salvar o jogo aqui pra não ter nenhum processo perdido. Já que o PC também pode dar um bug e perder o progresso feito. Mas nós não queremos arriscar. Bom, galera, e é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. E como eu falei no início do vídeo, não
se preocupe com a qualidade, que eu tô gravando no celular e também tô gravando à noite, porque durante a tarde eu não tive tempo. E eu espero que logo, logo, mais à frente, eu possa dar a vocês uma qualidade melhor do ambiente e também um cenário mais evoluído para vocês. Não se esqueça de se inscrever e deixa seu like aqui no canal. Desculpe, no vídeo, tá?